Tudo bom, amigo? Você completa aqui, por favor? Então, galera, vou trocar aqui o parafusinho. Caiu o parafuso. E vou comprar parafuso para as placas novas das motos. Troquei as placas. E aí vou contar a história para vocês do porquê tem que comprar parafuso diferente agora para as placas novas. Novo padrão, né? Mercosul. Então, galera, eu tô indo agora comprar parafusos, né? Pra placa, pra essa placa novo padrão Mercosul. Porque tem agora uma peculiaridade, né? A gente agora com essas placas tem uma coisa, pra todo bom tem o lado ruim, né? O bom é que desburocratizou muita coisa. Muita coisa tá sendo desburocratizada. Essa placa, por exemplo, a gente não precisa mais colocar o lacre, não precisa mais colocar aquele arame, né? Não precisa mais ir lá no Detran e aquele cara que vai colocar só o lacre na placa. Não vai ter nada disso mais. Basta você colocar a tua placa e acabou. Pronto, já foi. O lado negativo é que agora as placas estão sujeitas a roubo. E aí os noia, né, vão roubar a placa para vender o alumínio. É verdade, galera. Infelizmente os noia vão começar a tentar roubar a placa para comprar alumínio, ou para vender alumínio e, né, você já sabe, né? O que que eles vão fazer com esse dinheiro? E aí você tem que comprar um parafuso de face lisa. E uma porca autotravante. Então não tem jeito, você tem que comprar esse parafuso específico para essas placas novas. Ou então um abraço, você vai perder a placa e aí danou-se. Então eu já comprei as placas novas de pelo menos duas motos minhas. Ainda falta eu trocar o restante. Tem que ser devagarzinho porque o bolso dói, viu? Cada placa dessa aí custa 180 paus. Então eu já decidi começar a trocar. Vou colocar também nessa moto aqui. Caiu o parafuso dessa moto. E aí vou comprar para lá também. Vou comprar tudo em inox, que é mais caro ainda. O conjunto aí de parafuso e porca autotravante com uma arruela, R$ 5. É, inox, tá? E porca autotravante. Tem que ser porca autotravante, tá, pessoal? Senão vai sair com a vibração, né? Com a trepidação, vai sair. Eu tô indo numa casa de parafuso aqui na Baixa de Quintas, que é uma região que tem muita casa de parafuso, peças, autopeças. Eu não sei onde fica, e a curiosidade é o seguinte: eu tô usando aqui um fone Bluetooth, sem fio, né? Claro. Tá aqui no capacete, eu tô ouvindo a voz da moça do Google. Tô ouvindo a voz da moça do Google aqui. E ela tá me orientando. Eu não precisei de GPS aqui nem nada. Então eu quero fazer esse teste para ver se realmente é útil, porque sinceramente você ficar usando o GPS aqui é ruim, não é legal. Você tem que ficar botando um monte de porta-treco, né? Aquele negocinho, não é muito prático. Então, com essa orientação por voz do Google, fica mais fácil, né, para você poder se orientar. Então eu estou usando esse fone Bluetooth. Eu vou mostrar para vocês no final desse vídeo qual é esse fonezinho. É um fone bem baratinho da Xiaomi. Eu uso o celular da Xiaomi, eu uso muita coisa da Xiaomi. Mas qualquer fone Bluetooth desse que você compra no AliExpress, no Banggood, serve, tá? Esse meu é da Xiaomi. Acho que custou R$ 60 na época.
E aí eu quero testar esse método de orientação por voz do Google Maps para as viagens, principalmente para não ter que ficar usando o GPS aqui fora. Além de você economizar muito a bateria, você evita o gasto, né? O custo. Eu estou usando o próprio celular aqui no meu bolso e estou me orientando aqui pela voz da moça do Google. Bom, eu fiquei surpreso com essa novidade aí da placa. Eu até conversei com o meu despachante, ele disse: ah, não precisa mais ir lá no Detran colocar lacre. Eu tenho um amigo que o carro dele foi apreendido porque não tinha lacre na placa. Brincadeira, isso no meio do ano passado. O carro dele foi apreendido, galera, porque não tinha um maldito lacre, porque a galera rouba o lacre. E aí, graças a essa placa agora, que tem QR Code, tem um monte de coisa aí, tem vários artifícios de segurança, essa placa agora não precisa mais de lacre, nem de zorra nenhuma. Isso é muito legal, desburocratiza, mas por outro lado, infelizmente a gente vive num país estranho. E que a galera rouba fio de cobre das vias públicas. É bizarro aqui, tá? E depois a gente fala mal da Índia. Brincadeira. E aí agora tem essa questão aí de roubo de placa, que vai ser moda, né, aqui no Brasil. Então a dica é o seguinte: você compra a placa, você vai trocar a placa, essa placa do padrão Mercosul, e compra esse parafuso que eu vou mostrar pra vocês já que eu vou comprar, com uma porca autotravante. E aí, se ainda quiser que a zorra fique mais bem colada ainda, passa um pouco de eu esqueci como é que é o nome, trava química. É uma trava química, então taca um pouquinho, só uma gotinha de Super Bonder, tá? Na rosca, e rosqueia e deixa lá. Mas é um pouquinho, tá? Não precisa botar muito, não. E aí o nóia não vai conseguir tirar fácil. O cara vai ter que ter vontade, muita vontade, para poder tirar a placa. E aí chama atenção, né? Infelizmente você ainda vai ter que ter um gasto desse aí de em torno de R$10 para comprar esses dois parafusos aí. E aí eu não sei onde fica a casa de parafuso. Tô fazendo esse teste aqui com esse GPS aqui. Eu tô ouvindo aqui a orientação da moça do Google. Outra boa notícia é que a Citycon agora parece que melhorou aí. Eu melhorei aí o consumo. Quando eu peguei, eu fiz 25. Achei o consumo não legal. Até conversei com o pessoal da Mega Motos, eles também acharam estranho. Eles disseram que pode fazer até 30. Mas ó, tá mandando eu ir em frente aqui. Bora ver. Aí eu falei com eles que pode ser filtro, né? Filtro de ar. Então a gente tá fazendo teste aqui. Eu tô fazendo os testes. Eles estão me dando todo o suporte, né? Vou fazer a revisão dos 17 mil. Ela tá com 15 mil e pouco. Aí na revisão dos 17 mil a gente vai trocar tudo: óleo, filtro de ar, filtro de óleo, tudo, né? E eu acho que vai melhorar mais ainda. E agora eu devo. Olha, eu fiz 25, né? Quando eu fiz a viagem, peguei rodovia. Bora ver aí, eu acho que a média melhorou um pouco, tá? Não muito. Mas eu tenho esperança de conseguir fazer uns 30 com essa moto. Vamos ver, né? Pronto. Tô aqui esperando a orientação. Tá dizendo pra ficar na faixa do meio. E aí fica a dica também para todo mundo que quer usar GPS, quer fazer uma viagem. Ó, vou virar à direita aqui. Tá mandando virar à direita e depois virar à esquerda. Aqui. Mandou virar à esquerda agora. Legal, legal. Aí fica a dica para vocês, tá? Provavelmente tem gente que já usa isso, mas eu tô. Aí eu vou subir isso aqui, ó. Vou passar por cima.
Eu nunca vim pra cá, tá? Nunca vim desse lado aqui da Via Expressa. Isso aqui é a Via Expressa, tá, pessoal? Eu já desci aqui, que aqui a gente sai na Cidade Baixa, lá perto do Ferry Boat. Mas nessa parte aqui eu nunca passei. E aí fica a dica, tá? Como eu tava falando antes, que eu acabei me confundindo aqui, porque eu tô ouvindo o GPS. Então, pra você que tá na moto e aí bota o GPS aqui, eu acho legal fazer isso aqui que eu tô usando agora, que é botar o fone de ouvido, né? Bota um fone de ouvido Bluetooth e usa, de boa. Tá pedindo pra eu manter a direita. Aí diz que em 400 metros meu destino estará à direita. Ah, legal. E aqui a gente vai sair na Baixa de Quintas. Olha, é aqui. Legal. Massa, é aqui mesmo. Aqui, Salvador Parafusos. Para aqui mesmo. Aproveitei, tava ouvindo aqui um som que eu gosto muito. Aqui, ó, pra quem não sabe, ó, acho que não dá pra ver. Angra, Angels Cry. Bom, vamos lá. Eu vou tentar mostrar pra vocês aqui como é que vai ser essa compra. Você tem lubrificante de corrente pra moto aí? Uhum. Hã? Uhum. Mas não é silicone, tá? Ah, tô vendo aqui. Você só tem dessa marca, é? Dá pra pegar ela aqui, ó. Apoia ela pra pegar aqui. Agora o ideal é você tirar a placa e trazer para poder abrir um pouquinho o furo, porque o furo da placa Mercosul é bem reduzido. Agora você vai colocar. Não, tudo bem, mas quanto é que tá aqui? Dentro, né? Aí fica. Não, mas R$ 9,00. Ele me falou que era R$ 5,00 cada um. Desculpa, lá. Aí vai a porca. Não é isso. Ele falou conjunto, era 5, ainda vem com a arruela. Ele falou 5 ainda com a arruela. Tá lá. É inox, viu? Ele falou ainda R$ 5, eu vim aqui por causa disso. Falou, conjunto, arruela, porca, alto travante e parafuso. R$ 5. Eu não vou comprar só dois, não vou comprar mais. E pra colocar aquele. R$ 12. R$ 6 ainda sem arruela. Tá não. Tem como testar logo aí pra ver o tamanho? Sim, ele falou que era R$ 6 o conjunto. O senhor falou 5 com a arruela.
um pouco maior, jogar apagado. Uma maior melhor. Sim, tudo bem, mas é a unidade com a porca. Sim, então, ele tá cobrando 6 aqui. Com a porca travante. Ele só valor de balcão, não sei que ele fez mais barato. Pronto, então você faz 5 reais, parafuso, porca e arruela. É débito. Eu vou comprar 3 pares. Ou então 4 pares. 4 pares. Oh, legal, eu levo até mais. Eu levo 5 pares, pronto. Fechou? Você não faz 4 não se eu levar 6 pares? Fale aqui com ele, eu levo 6 pares. Veja aí. Ficou quanto total de 6 pares? Com a arruela, viu? Mas é inox, velho. É inox. Não é normal, não. E você não faz tudo por inox, não? Quanto é que você faz com tudo inox? R$5? Pronto, tudo bem. Não, tem tudo inox. Então fechou. Tá bom. Fala aqui com ele. Aqui, ó, brother. Ele fez R$5 tudo. Aqui, galera. Tá aqui, ó. R$5 cada conjunto desse aqui, todo inox. Caro pra caramba. Mas necessário nos tempos de hoje. E aqui eu tenho, aqui eu vou ter que trocar, ó. Caiu um. Eu vou trocar até mudar a placa aí. Nota 10, viu? Essa localização por voz aí do Google me orientou direitinho, não conhecia essa parte aqui. Quer dizer, não, mudou, né, o trajeto aqui. Eu já conheci isso aqui, mas eu não sabia chegar a essa casa de parafuso. Muito bom. Aqui é cheio de casa de autopeça, muito bom. E é pertinho daqui do trabalho, então vale a pena. Bom, pessoal, como vocês viram, adquirir uma placa hoje está mais simples, está mais fácil. Você não precisa levar lá no Detran da sua cidade para colocar o lacre. Hoje você simplesmente troca a sua placa, você mesmo coloca, não precisa de lacre. Graças a algumas tecnologias implantadas aí, implementadas na nova placa. É uma placa simples, tá? De alumínio. Isso aqui é uma placa normal. Normalíssima mesmo. E eu não sei nem se é alumínio, é isso mesmo. E aí eu vou explicar o problema, daqui a pouco eu vou explicar o porquê da grande treta hoje. E vocês viram que eu fui comprar parafuso, né? E vocês viram que a cabeça é chata, então a trava é autotravante, uma porca autotravante, exatamente porque isso aqui é de alumínio, galera, os nóias vão roubar, isso aqui é alocado, então agora os nóias vão roubar, não tem lacre, então os caras vão roubar, era mais difícil antes porque você tinha o cabo de aço, né, prendendo no chassi da moto com o lacre. Então hoje isso aqui tá mais fácil, é só o nóia chegar lá. Se você colocar um sextavado e não colocar aquele parafuso que eu mostrei para vocês, o nóia vai lá, o doidão lá, para poder comprar droga, ele vai roubar um monte de placa e leva pro cara lá para poder vender e comprar a parada dele. Então isso aqui hoje tá mais fácil de roubar. Então por isso que eu tive todo aquele trabalho de ir lá na loja, comprar aquele parafuso sem face, né? Não faceado e com porca autotravante, para exatamente colocar a placa e a gente não ter problema.
a placa é simples. Hoje tem essa desburocratização muito positiva, que você vai lá, troca a sua placa, você recebe a placa, como eu recebi das minhas motos, eu vou lá e instalo. Eu não mostrei porque realmente eu tentei fazer um vídeo instalando, acabou não aparecendo nada, gravei duas vezes, deu problema. Ah, resolvi fazer aqui mesmo, no meu estúdio, no meu cenário, aqui na minha garagem, e mostrar para vocês exatamente alguns pontos positivos dessa placa. É, primeiro ponto positivo que minha amiga Ludi, que é a Dinda. Ludi, seguinte, Japa, você perguntou se ainda tinha aquele selo do município. Não tem mais, tá? Não tem mais selo do município. Acabou isso. Isso ia ser um problemão. Ludi perguntou se ainda as placas viriam com selo de município. Cada município colocar o seu selinho aqui do lado. Acabou isso, tá? Não tem. Isso é um absurdo. Imagina, cada município imprimir aí, ter a sua impressão. Isso é aumentar o custo. Cada município colocar lá a sua marca, o seu brasão aqui na placa. Que absurdo. Basta botar a bandeira do Brasil e já foi. Tá? É só isso aqui, não tem mais o selo do município, acabou isso. Outro selo é esse QR Code aqui, não sei se dá pra ver, ó. Deixa eu ver se dá pra ver, não dá pra ver. Não dá pra ver, tá muito... Não dá pra ver. Fica bem aqui, ó. Tá estourando. Não dá pra ver, galera. É um QR Code que fica aqui nesse ladinho, tá? Então esse QR Code, ele tem alguma funcionalidade lá, tanto pro agente... fazer alguma busca, provavelmente tem as informações do veículo, provavelmente não, com certeza, todas as informações do veículo estão aqui nesse QR Code, mas também pode ser interessante para a galera, você quer pegar rapaz, né, na rodovia, vai lá e a câmerazinha pega o QR Code. Não sei se tem essa capacidade de pegar o QR Code com tanta precisão, não sei, mas eu acredito que o próprio servidor, né, não é preposto, né? Mas o funcionário público lá, policial, o agente de trânsito, ele vai lá, passa o QR Code, ele vai ter todas as informações. Agora, como vocês viram, são três letras, três números com uma letra, né? Então mudou isso, tem o BR, que é o país, a bandeira aqui. Aqui você tem a bandeira do Mercosul. E na placa inteira você tem alguns reflexivos de segurança, né? Que não, vocês não vão ver aqui agora, não dá pra ver, ó. Acho que não dá pra ver. Não dá pra ver. E são algumas coisas de segurança mesmo. Isso aqui vai refletir e tem Mercosul, tudo escrito aqui. Então essa aqui é uma placa muito mais segura pra gente. Claro que ela ficou mais cara, essa placa aqui hoje tá custando R$180, não tá barato. Mas, por um outro lado, desburocratizou muito. Você não precisa mais ir lá no Detran para só colocar aquele maldito lacre. E eu tenho uma história para contar. Conheço uma pessoa que teve o carro rebocado mesmo, apreendido, porque não tinha lacre. E ele nem sabia que tinham roubado o lacre. Roubaram o lacre do carro dele, né? Muita gente aqui em Salvador tem o lacre roubado, não sei se na sua cidade isso ocorre. A galera rouba o lacre para vender mesmo, para colocar em outros carros. Eles têm uma manha para poder tirar o lacre sem quebrar e falsificam, enfim. E essa pessoa que eu conheço teve o carro apreendido. Ele foi lá, o agente de trânsito verificou que não tinha lacre. Ele fez: não, o carro está apreendido. E ele nem sabia. Teve que pagar pátio, pagou multa, tudo mais, por uma bobagem dessa. Essa placa que acabou isso, não tem mais esse papa-grana, né? Que é o lacre, maldito lacre. E outro ponto positivo, as falsificações vão ficar cada vez mais difíceis. Claro que hackers, crackers, eles vão estar sempre dando um jeito para poder resolver isso. Mas agora está mais difícil, tá? Que é o seguinte, a prensa da placa, e aí eu vou colocar aqui atrás, ó, a prensa da placa, essa placa ela é prensada, ela tem uma camada aqui com alguns códigos de segurança, né? Essa prensa, ela só funciona quando ela recebe o ok do Detran. Então ela é ligada, é uma prensa mesmo, ela é ligada na internet e somente ela fica acessando o banco de dados do Detran e ela só faz a prensa da placa quando ela recebe a autorização e o print, né, desse QR Code. Esse QR Code ele também é impresso aqui, junto com a prensa da placa, só é liberado, porque esse QR Code ele é feito especificamente para essa placa, com os dados do veículo. Então,
Só sai a permissão para imprimir isso aqui quando o Detran libera. Então tem que vir de lá, a máquina, né, a prensa, ela vai estar liberada e ela libera tanto a impressão daqui quanto a prensa. Se isso não ocorrer, não tem como falsificar. Até agora não tem. Tá? Isso é um ponto muito positivo também. Por isso que hoje, por exemplo, o meu despachante pede 24 horas. Antigamente você ia lá em qualquer biboca, o cara ia lá e prensava e acabou. E também era muito mais fácil você falsificar a placa fria. Hoje não. Quem tinha essas prensas aí manuais não tem mais como copiar isso aqui. Claro que pode sim copiar, tá? É só fazer uma cópia disso aqui, beleza. Mas a gente não vai saber se esse QR Code aqui provavelmente não vai funcionar. Esse QR, quando a gente foi lá e bateu o QR Code, não vai funcionar. É muito difícil o cara conseguir reproduzir, porque vocês não estão enxergando o QR Code, tá? Mas é muito difícil o cara reproduzir um QR Code desse, é quase impossível. Então esse é um selo de segurança dessas placas novas. E só imprime isso uma máquina que está ligada à internet, que tem autorização do Detran, e aí liberou depois de 24 horas, então demora, você fica na fila. Aí o meu despachante me pediu para esperar 24 horas para receber a placa. Então é só essa questão. E aí depois ele entrega a placa, não tem mais aquela coisa de você ter que levar a moto, eu recebo a placa e eu mesmo troco. Então por isso que eu fui lá comprar os parafusos, cada parafuso deu R$10, para exatamente colocar aqui e evitar aí, e é autotravante, evitar que o Noia roube essa placa, tá? Então acho que é ponto positivo sim para o Detran, principalmente quando tirou essa questão do brasão do município, tá? Eu acho bom, acho um ponto positivo, eu espero que a gente evolua, que o país evolua mais ainda, principalmente reduzindo os impostos. É um absurdo você pagar aí R$200 de seguro obrigatório, R$100 e poucos de seguro obrigatório, pagar o IPVA que a gente paga, afinal de contas o carro é meu, eu paguei pelo carro, por que eu tenho que pagar um imposto para dar o direito de eu circular com o meu veículo? Então é meio absurdo. Lá fora, eu tenho que citar esse exemplo, lá nos Estados Unidos, e eu tenho que citar sim, que é referência, a galera paga $35, é uma coisa assim, é uma questão irrisória, e mesmo assim os caras têm boas rodovias, né? Não precisa, a gente sabe que essa grana que a gente paga de IPVA vai para corrupção, vai para lugar nenhum, não vai para nenhum benefício das rodovias, principalmente as rodovias federais, a gente sabe disso. Então o que eu espero é que com essa evolução aqui da placa, da nova placa Mercosul, que vale a pena, tá? Você tem mais segurança, principalmente se você está com a placa antiga, recomendo que troque logo, você vai ter mais segurança para você não ter o seu carro clonado. Galera, vocês não têm noção como é dor de cabeça você ter um carro com a placa clonada. E aí, se você tiver a placa clonada, você vai receber centenas de multas, e para você justificar que não era você, é um problema, é uma burocracia, é horrível. Então troca logo essa placa. Muita gente não acredita que isso aqui está sendo implementado, já não tem volta, mas não tem mais volta, galera. Vai ter que trocar. Se a sua cidade já tem placa Mercosul, troca logo, tá? Já paga logo esses R$180, troca essa placa e acabou. Você vai ter menos problema, menos dor de cabeça, tá bom? Enfim, tá aqui, mostrei o vídeo comprando lá. Tô trocando já praticamente todas as minhas motocicletas, a placa, já tô trocando tudo. E eu espero que vocês também tenham uma visão positiva que eu tô tendo. Eu acho que a gente tá evoluindo com a desburocratização, principalmente dos Detrans. Quanto mais automatizado for, quanto menos a gente tem que levar o veículo lá para fazer vistoria. São as coisas meio absurdas, sabe? Você tem que levar para fazer vistoria, pagar para fazer vistoria, pagar para fazer não sei o quê. É muita coisa absurda. Se você olhar o tanto de imposto que a gente paga para poder transferir uma moto, são valores absurdos. Então eu vou citar aqui alguns impostos que você tem que pagar para você transferir uma motocicleta, mesmo que ela seja zero quilômetro. No meu caso, esses valores são referentes a Salvador, tá bom? R$165 de vistoria. Isso para uma moto usada, de particular para particular, moto usada, tá? Não é moto zero, não. Transferência de particular para particular. R$165 da vistoria. R$209 transferência de nome. R$209 para transferir o nome.
R$57 da comunicação de venda. R$50 web. Eu não sei nem o que é isso. Web. O que é web? R$180 da placa. Tá aqui. R$80 o serviço do despachante. Tá até bom o preço. R$345 emplacamento de 2019. Isso aqui foi da Citicom, tá? Esse aqui é o preço da Citicom. 300 e. Vocês têm noção de quanto imposto que a gente paga? Sendo que pelo menos 3 impostos eu não aceito. Não aceito. Sendo que esses 3 impostos aqui, transferência de nome, comunicação de venda e web, eu não entendo. Para que isso? Para que você vai pagar para transferir o nome? Vai pagar para comunicação de venda? Pagar? Web? Tudo bem se você pagasse para uma vistoria, porque você tem um vistoriador, um cara que vai fazer um trabalho ali, ele vai olhar, mesmo que seja rápido, ele vai olhar. O valor é absurdo, 165, mas o cara vai avaliar a moto. Segundo é a placa. Beleza, você está comprando uma placa. Serviço que é do despachante. E o emplacamento, que eu também acho absurdo, mas R$345. Agora, esses três valores, R$209 da transferência de nome. Isso é um imposto que você não tem noção do que é isso. Para que? R$209 para quê? Para dizer que a moto não é mais minha, agora é sua? E ainda vou ter que pagar mais R$57 para dizer, olha, a moto não é mais minha, é sua. E web? Beleza, esse é o nosso país, eu espero que os legisladores mudem isso, a gente precisa se movimentar, precisamos nos mobilizar, assistam esse vídeo aqui da Lei Ferrari, assistam esse vídeo, eu não vou deixar de abraçar essa bandeira, nós temos que acabar com algumas leis aqui no país, e nós temos que lutar por isso, cobrando dos legisladores lá na Câmara dos Deputados. Sem isso, tudo isso aqui continua do jeito que está. O establishment continua fazendo a festa, né? Beijão. Até amanhã. Não esquece de dar o joinha. Não tem nem como eu falar mais coisa aqui. Beijo.